Olá, meus amores, iniciando mais um vídeo de provador para vocês aqui na Zara. Estou hoje no Shopping Pátio Hotel, sou de Curitiba. Espero muito que vocês gostem das peças escolhidas. Já deixa teu like se você gosta de vídeo de provador. Se inscreve aqui no canal, aciona o sininho de notificações. E não esqueça também de me acompanhar lá no Instagram, _Zanini. Bora conferir! Meu look do dia pra vim gravar aqui na Zara pra vocês. A começar por essa regatinha aqui, primeira vez que eu tô usando. Recebi da MAG, é uma loja online de uma amiga minha. E assim, são aquelas peças básicas, assim, super versáteis que você pode usar tanto pra compor o look, mas também pra usar como protagonista do seu look, que é o caso do look do dia que eu montei. Então ela é protagonista com a calça alfaiataria. Vou deixar o link da loja, do site, pra vocês conferirem. Tem peças básicas, assim, com tecidos muito legais. Então, tá aqui embaixo a calça Zara, bem antiguinha já, já usei milhares de vezes essa calça, foi assim, uma compra muito assertiva. Essa bolsa de JPay, eu tinha cupom de desconto por lá, mas eu não sei se tá válido, mas de qualquer forma eu deixo pra vocês o meu cupom de desconto pra vocês testarem. Rasteirinha, eu tô com essa da Zara que também comprei ano passado. Os meus acessórios de sempre e esse é o look do dia. Vamos começar por uma chemise que eu achei super linda. Eu adoro esse tipo de peça, eu acho assim super elegante e versátil também. Então, quis trazer para vocês no provador. E ela vem com este cinto que eu achei muito bonito. Um cinto assim mais dramático, com esses rebites e essa fivela mais pesada, tipo country. Adorei. É uma peça 2 em 1, que você pode usar tanto cinto com outras roupas, e a chemise também com outro cinto. Eu gosto da chemise porque acho que é uma peça, como eu falei, versátil. Você pode usar ela toda fechada como vestidinho, mas também como uma terceira peça. Então, fica aí a dica pra vocês, tá? Então, essa chemise eu tive que pegar no P. Não tinha mais XS aqui na loja. Eu achei ela um pouco grande, tá? Vocês podem ver que a cava dela é bem deslocadinha. E ela ficou solta, assim, sobrando bastante tecido aqui na cintura. Até aqui. Vocês viram que ela tá com uma sobra de tecido. Acho que o XS ficaria melhor. E não iria interferir aqui no, nos botões, porque realmente ela é mais grande não, ela é maior. Então, eu trocaria pela XS, tá? Essa chemise, vamos ver o valor pra vocês. Ela custa 4,79, veio do PP ao GG. Eu pegaria PP, tá? Mas olha só o comprimento dela. Ela para bem rente aqui ao pé. Ela tem fendas laterais, dos dois lados. O passante de cinto, o botãozinho prata. Aqui também tem um botão. Cava deslocando, como eu falei pra vocês. E assim de costas. Bom, gente, vamos de pedido de seguidora. Esse looking soft. Na verdade, ela me pediu a saia pra provar com uma bota também, que é aqui da Zara. Muito amor por vocês, viu, gente? Porque eu fiz o meu pé hoje, meu. Minhas unhas do pé. E assim, tô com grandes chances de estragar a unha. Mas é sobre isso. Bom, vamos lá. O Looking Soft, eu achei bem bonito. Ele tem outras cores também, tá? Então eu peguei nesse tom de areia, que foi o pedido da seguidora. É um tipo estilo moletom, cropped. E a saia tubo, cintura alta, comprimento midi. Achei que ficou só um pouco solta aqui, tá? Na cintura. Ela tem um elástico aqui, mas eu achei o caimento bem bonito. Não achei transparente e tô com uma lingerie corte a laser, então não marcou. Ficou ótimo o caimento da peça. Ambas as peças são tamanho S, tá? Vai do P ao G, 179 a parte de cima. E a parte de baixo, a saia, também vai do P ao G. Eu peguei P, 159. Aí a seguidora queria ver com a opção da bota para ver se combinava, enfim. Eu acho que super combinou, gente. E eu gosto da opção da bota porque eu acho que dá uma continuidade e não corta a silhueta, sabe? Então ficou bem bonita. Essa bota é linda, inclusive já mostrei em tour pra vocês. É uma bota meia, só que ela é de tecido mesmo. É um tecido mais acetinado. E ela tem no verde, tá? Ela tem o cano intermediário, o saltinho fino, bico fino. Eu só achei bem pequena, sabe, gente? Eu peguei 35, que eu uso 35, 36 aqui na Zara.
Essa eu peguei 35, mas eu pegaria 36, então fica a dica. Essa bota, que ela é bem difícil de pôr, porque ela é só de enfiar, ela não tem zíper. Então, trocaria por um número a mais, tá? E aí, no outro lado, eu não consegui colocar as duas, pra vocês terem a noção. Esse pé tava impossível de colocar, eu não forcei. Então, nesse pé, eu coloquei a opção do mule, né, do tamanquinho. Ele tem essa frente, assim, diferente, tipo cruzada, quadrado, e o saltinho mais fininho na lateral. Gostei também. Eu acho que ele já teve na versão, se não me engano, marrom também, que eu já provei pra vocês outra vez. O sapatinho tá 379, ó. E a bota, 279. Enfim, gostei bastante do look, ó. Os dois moods, votem aí qual que vocês preferem. Esse look em soft com bota ou com tamanco? Bom, agora eu coloquei um look alfaiataria, esse blazer cropped. Ele é nesse tom bege e ele tem esse cinto aqui, que é um estilo de peça que a gente tem visto bastante, tanto em saia como blazer, eles colocaram esses cintos. Eu, particularmente, não sou muito fã, mas eu gostei muito da cor do blazer e também eu gosto de blazer cropped. Eu acredito seriamente que eu tiraria esse cinto, que eu acho assim que é um cinto mais simples e o blazer é um blazer assim, bem bonito, um caimento bem legal. Então, é isso, a minha opinião, tá? Mas eu compus com uma calça alfaiataria que, assim, ficou bem grande pra mim, tá, gente? Mas eu achei linda essa calça e eu sei que vocês estão sempre em busca da calça alfaiataria branca, então quis trazer nesse provador pra vocês. E achei uma calça muito bonita, assim, a modelagem é bem bonita também, só ficou cintura baixa. Mas ela tem esse detalhe de bolso fake, passante de cinto, gancho e zíper. E acredito muito que ela deve ser cintura alta. Então, assim, eu acho que se ajustar bem aqui na cintura, ela ficaria muito bonita, bem chique. Ela não é muito comprida, tá? Vocês podem ver que ajustando na cintura, ela fica assim com o pé bem à mostra. Então, quem é mais alto, eu tenho 1,61. Quem é mais alto vai ficar mais pantacur, tá? Então, não é uma calça muito pantalona. Atrás, ó, como eu falei, ela ficou bem baixa, ela tem o bolsinho fake. Não achei que ela é transparente. Lembrando que a lingerie que você vai usar por baixo pode alterar bastante isso. Então, tem que usar sempre com a lingerie nude, corte a laser, que eu sempre falo pra vocês, pra não marcar na peça. E o blazer cropped eu adorei o caimento, achei que ficou muito bom. Vestiu super bem. Ele tem um botão aqui de pressão, e daí, como eu falei, esse cintinho aqui, tá? Aqui ele não tem nada nos punhos. E atrás ele é assim, ó, gente. Ficou certinho no ombro, tem uma ombreirinha bem sutil. Eu só vi que esse blazer ele tá assim, um valor bem caro, gente, bem alto. Assim, por ser cropped, eu acho que eles deram uma viajada. Porque assim, tá preço de blazer comprimento alongado. Ele tá 559, vai do PP ao GG. Não tinha PP, por isso que eu peguei o P. Mas eu achei que o caimento ficou bom. Acho que eu manteria o P, tá? E a calça XS, ela vai do PP ao. Essa GG está 279. E o tanto que eu amei esse look, não tá escrito, gente. Coisa mais linda. Amei esse moletom estampado, bem fashionista, com esse jeans que vestiu assim, perfeitamente bem. Eu só mudaria o sapato, tá, gente? Porque eu entrei com a bota e com o tamanco e hoje eu tô de rasteira. Então, assim, eu usaria esse look total com tênis, sabe? Um tênis branco, solado alto. Acho que ficaria bem bonito. Mas, enfim, tá. Então, só o sapato que eu mudaria aqui. Mas eu adorei as peças. Esse moletom, ele é super confortável, ele é flanelado. Então, ele é quentinho, pelociado por dentro. E ele tem essa estampa como se fosse uma pintura mesmo, sabe? Ele tem um toque diferenciado aqui no desenho. E aqui, olha, todinho estampado. Do outro lado, deixa eu mostrar pra vocês também. Então, são quatro meninas aqui no moletom. Ele é mais over, ele tem o punho ajustado de ribana. Eu achei super estiloso. Super. E atrás, ele é liso, ó. O comprimento dele é assim, ó. Um pouquinho mais compridinho atrás. Achei muito legal. Até pra usar com um shortinho jeans ou com uma calça de moletom mesmo, nesse tom de baixo. Ficaria bem legal, assim, pra uma viagem. Então, mega aprovado.
O jean, gente, ó, super cintura alta, vestiu muito bem. Não sobrou nada aqui atrás. É a wide leg, tá? O comprimento dela, né? Padrão wide leg. Ela tem a barra desfiada, ela fica comprida. Eu sempre tenho que fazer a barra da wide leg pra mim, porque esbarra no chão. E, gente, eu peguei 32, ficou ótimo esse tamanho. Essa calça não tem elastano. E vamos ver o presítio. 279, vai do 32 ao 44. Bom, gente, agora eu estou aqui com o meu top novamente para mostrar para vocês essa calça que foi pedido de seguidora. Gente, essa calça aqui, modelo, é super wide leg, tá? Ela é bem solta, bem largona, bem despojada. É um jeans que não tem elastano, mas como ela é bem solta, ela, tipo, não incomoda nada, tá? Eu tive que pegar 34, porque constava que tinha uma 32, 32 em loja, não achei. A moça também procurou pra mim, não achou, deve estar com alguém. Ela vai do 32 ao 42, tá 279. Eu teria que pegar 32 e eu acho que mesmo assim teria que ajustar. Mas assim, gente, ela é muito solta. Pra mim não rolou, tá? Eu não conseguiria usar uma calça desse jeito. Esse tipo de calça, aquela calça que fica linda pra Gisele Bündchen. Que inclusive ela foi no carnaval aqui do Rio de Janeiro. E ela tava com jeans bem cintura baixa, um topzinho assim, e ela arrasou, né? Musa. Então, pra ela, esse tipo de look ficaria perfeito. Pra mim não rolou, gente, porque assim, a calça tá sem condições. Muito, muito baixa. Aqui, ó. Tá? Mas é isso. Seguidor aqui quer comprar calça. Eu achei estilosa. Porém, você pode comprar dois números a menos do que você usa, porque ela é realmente solta. Ela tem esses rasgos bem impactantes. Bastante rasgo. E a barra é comum, tá? Não é barra desfeita, é uma barrinha comum mesmo. Gente, agora vamos a um look bem impactante, bem ousado. Esse look eu penso para um festival, para um show, para um barzinho. Enfim, é um look mais estiloso, mais noite mesmo, sabe? Não só noite, dá para usar durante o dia, mas enfim, ele é mais pesado, mais datado para alguma festa, sabe? Ao meu ver. Bom, vamos lá. Começando por esse top em tricô, ele fica bem bonito no corpo, adorei. E me chamou a atenção esse detalhe em correntes. Achei super legal isso, ó. Tem movimento. É, vocês podem ver aí, acho que dá para vocês notarem que o top é preto, a calça é verde. É um verde bem fechado, quase que sim. Se eu não colocasse com o top, vocês não veriam que ela é verde. Mas ela é verde, tá? Enfim, já teve uma preta dessa no site da Zara e eu me arrependi de não ter comprado. Porque é aquelas leggings estilo meia que vestem super bem. E eu tô vendo muitas meninas usando, sabe? Ela tem esse detalhe de fuzô, tá? Fuzô. Só que, gente, ignora esse sapato, tá bem nada a ver com essa roupa. Porque eu tentei pôr a bota. Lembra que eu falei que não consegui enfiar no meu pé? Então eu tive que pôr com um tamanco. Mas pensem num sapato fechado, ou um coturno, ou uma bota de bico fino ou até mesmo um tênis, tá? Porque eu sei que festival, às vezes, se for para um look festival, é sapato muito alto de salto, não dá para ficar. Enfim, coturno, bota ou tênis, tá? Tá, blusinha, gostei. Eu peguei PP, ficou ótimo o tamanho. Ela tem essas duas correntes, tá? São duas camadas de corrente em bolinhas, assim, ó. Eita, ó. E, gente, eu acho que tá custando 269. É, o top tá 269 no PP ao G. Eu achei que o PP ficou bom, tá? Eu não trocaria o tamanho. E a calça é XSS, é tamanho duplo, tá? Então, com certeza tem o M e G. E ela estica bastante, né, gente? É uma legging, estilo fuzô. Marca também a vida inteira. Ó, como marca até a calcinha, conseguiu marcar isso, que é aquelas calcinhas sem costura, viu? Ó. Mas eu gostei dela, achei bonita. Ela tá 159, vai do PP ao P, como eu falei pra vocês, e tem mais um tamanho MG, tá? Essa é a referência. E claro que eu deixei o look mais poderoso pro final do vídeo, pra ver se vocês estão comigo até o fim, hein? Comentem um emoji abacate ou um coraçãozinho verde pra eu saber que vocês ficaram comigo até o final. Bom, vamos lá. Esse look foi pedido de seguidora, que é um conjunto em tweed maravilhoso, nesse tom de verde abacate. E ele tem esses detalhes dos blazers da Zara que eu amo, que são esses botõezinhos rebuscados do dourado. Ele é um blazer cruzado, ajustado. Ele tem a ombreira
aparece, tá? A ombreira mais marcadinha. Tem os três botões no punho, bolsinho que eu acredito que dê pra abrir, tá fechado. E atrás eu vou mostrar pra vocês o caimento. Ficou assim, ó. Acho que tá viradinho aqui, ó. Tem uma abertura, ele é forrado. Tá, ó, forradinho. E ficou ótimo esse tamanho, tá? Meninas, eu amei. Assim, o caimento ficou perfeito. Eu tô sem nada por baixo. E ele tem o conjunto. Calma, vamos mostrar o preço primeiro. Vamos ver o preço. Ó, 699, vai do PP ao Extra GG. Ele tem o conjunto com a saia, mas a saia ficou grande. É uma saia, mini saia. Eu teria que ajustar ela na cintura. Ela tem esse detalhe em correntes. Tecido em tweed, como eu falei pra vocês. Zíper invisível na lateral. E é isso. Eu acho que se eu ajustasse, ela ia ficar bem curta, tá? Ó. Ela ia ficar mini, mini, mini. Enfim. Aquele problema da Zara, que eles fazem umas peças muito curtas. Que, assim, fica bem impossível de você usar, né? Mas eu achei bem bonito esse look. E a saia está custando. Tênis com detalhe em jeans. Esse em mão. Olha, gente, como eu falei pra vocês, os jeans não tá só em alta nas roupas, mas sim nos sapatos e bolsas. Olha aí, ling bag. Todinho no jeans aqui na Zara, 379. Achei bem bonito. Acho que esse eu arriscaria, hein? E vocês? Gente, não creio. Tem a bota também, olha isso. Muito Britney Spears, né? Ah, eu não sei, acho que essa não dou conta, não. Ó, 379, ela é de zíper. E o saltinho fino. Mas achei bonita. Acho que pra mim não, mas achei bonita. Olha só que lindo esse sapatinho, só de enfiar no bule, né? Com esse detalhe em dourado. Esse aqui tá custando 269. Não é de couro, mas a qualidade é super boa e não achei ele pesado. Tinha mamãe, não me perca na neblina. Olha a cor dessa bota, gente. Rosa pink, tem a roxa também. Mas eu gostei mais da rosa. Assim, bem Barbie, né? Bom, gente, comentem pra mim os favoritos de hoje. Eu, graças a Deus, hoje não foi que nem o vídeo passado, que eu gostei de tudo, me lasquei, queria comprar tudo. Esse provador, eu gostei do look de tweed e gostei do jeans wide leg, cintura alta com o moletom estampado. E vocês, me contem os favoritos que eu vou amar saber. Em breve, Mami se retorne, como eu falei pra vocês, ela tá postando vídeo no canal dela quase todos os dias, então tem muito conteúdo por lá. Se vocês querem saber da recuperação dela, da cirurgia dela, tem tudo no canal de Mamis, mas em breve ela retorna com o provador. Quando der um mês, eu acredito que ela possa voltar a provar os lookinhos pra vocês. Então é isso, um beijo, até o próximo vídeo.